Baby, I'm weak, baby, it's time. Tell me where we go. Whenever you're free, whenever you are, let me hear you go. Baby, I'm weak, baby, it's time. Let me hear you go. Tell me where we go. Let me hear you go. Baby, it's sweet, we can go far. Tell me where we go. Whatever you need, we can be stars. Let me hear you go. Baby, it's sweet. Dia 30 de março tem aniversário do grupo Os Manos do Flashback. São 6 anos de muita animação. Você é o nosso convidado especial. Tocando as músicas que marcaram gerações, os DJs William Marques, Manolo, Mário Sabotagem, Paulo Almeida e Matheus Renan. Aniversário de 6 anos do grupo Os Manos do Flashback. Uma festa imperdível. Só vem! 30 de março, a partir das 17 horas, no Bar do Cabeça. O Point do Flashback. Apoio Clóvis e Margarete. Realização Grupo Os Bandos do Flashback. Flashback. Atenção. Atenção. A partir de agora, você vai ficar conectado no mundo da música eletrônica. Mundo da música eletrônica. Sucessos que marcaram época nas pistas de dança do Brasil e do mundo. Participação de DJs convidados, entrevistas e muito mais. Programa Quinta Mix. Programa Quinta Mix. Apresentação: DJs William Marques e Sandro Silva. Começa agora na melhor. Amazon DJs. Amazon DJs. Welcome. Woo!
Boa noite, sejam todos bem-vindos ao 28 de 3 de 2024. A quarta quinta-feira do mês de março. Véspera de feriado também. E hoje é o Quinta Mix para você, lembrando que todas as quintas-feiras de cada semana o nosso encontro sempre será aqui às 19h30 pelo YouTube, sempre com o oferecimento do canal Amazon DJs para você. Meu muito boa noite, quero agradecer a todos que já estão aqui prestigiando hoje esses dois DJs que irão tocar para a gente, é o Lúcio Mauro e o DJ Júnior, também vai estar aqui. Os dois são top, tem história para contar, e hoje vai ser aí um déjà vu, uma volta aí ao túnel do tempo para todos nós, nessa quinta-feira, véspera de feriado, de Sexta-feira Santa, para você. Lembrando que hoje é 28 do 3 e você já sabe o que significa isso, né? O primeiro trimestre do ano de 2024 já está se encerrando a partir dessa semana, e está vindo aí o segundo trimestre. E vamos ver o que vai acontecer. Sandro Silva, meu amigo, vem pra cá. Sandrão. Vem pra cá que já está acontecendo aqui. Sandro, rapidinho antes de começar. Sabia que a última quinta-feira passada, a cesta básica foi para São Luís do Maranhão? São Luís, boa noite. Tô sabendo que foi São Luís. Foi o Adilson, ele já tá aqui, ó, também, ó. Boa noite a todos, sejam todos bem-vindos. Mais um início do programa Quinta Mix. O último do mês de março. Sandro, sabendo aí, véspera de feriado, né? Um feriado de Sexta-feira Santa, que é amanhã. É uma muito importante essa data. E a gente também tá aqui para agradecer a Deus por mais esse programa, ele que dá tudo pra gente aí, e vamos que vamos. Sandro, os dois DJs já estão aí já? Estão aqui, fui pegar eles em casa. Olha aí, rapaz, o Quinta Mix vai pegar até em casa, né? Mas é assim, eu vou explicar porque, como a gente mora, eu moro na Alvorada e eles moram um pouquinho ali no Ileia, em Santos Dumont, tá, é perto, né? É um quilômetro, 20 minutos só. Bom, moçada, para a gente começar logo aí, Sandro Silva vai fazer o tapete vermelho desse dia 28 do 3 de 2024. Sejam todos bem-vindos. DJ Sandro Silva ao vivo no Quinta Mix para vocês. Obrigado a todos aqui, prestigiando aqui o canal, que daqui a pouco vai ser dois DJ tocando aqui em dose dupla aqui, Lúcio Mauro e Junho Mix. Mandar um beijo especial aqui pro meu amor Diana Freire, Jerônimo Colares, alô aí pra todo mundo aí do Bairro da Paz, Geraldo e Jerônimo Colares. E também aqui pro Bill Fernandes, está por aqui, abraço Bill. Também aqui pro Éder Dublê e o Panda, os dois companheiros aí do Bola aí, que treinando aí também com vocês. Muito obrigado por cuidar da saúde desse nosso querido aqui, produtor. Então, vamos logo começar, que daqui a pouco tem eles tocando os melhores de 80 e 90. Mano do Flashback, estamos chegando aí. Domingo é, William? Domingo é? Sábado. Do sábado estamos chegando aí. Curti o aniversário de 6 anos dos Manos do Flashback. Thank you.
Thank you.
Yo quiero bailar, yo quiero cantar, yo quiero bailar y siempre, siempre contigo estar. Ven, ven conmigo a sentir amor en noche emoción. Lembrando que esse é só o esquenta para o dia 30 de 3 de 2024, lá no Bar do Cabeça, a partir das 20 horas, sexto ano de aniversário dos Manos do Flashback. Vamos lá! Dia 30 de março tem aniversário do grupo Os Manos do Flashback! Flashback. São 6 anos de muita animação. Você é o nosso convidado especial. Tocando as músicas que marcaram gerações, os DJs William Marques, Manolo, Mário Sabotagem, Paulo Almeida e Matheus Renan. Aniversário de 6 anos do grupo Os Manos do Flashback. Uma festa imperdível. Só vem! 30 de março, a partir das 17 horas, no Bar do Cabeça. O Point do Flashback. Apoio Clóvis e Margarete. Realização Grupo Os Bandos do Flashback. Flashback. Jack to the sound of the underground. Dia 30 de março tem aniversário do grupo Os Manos do Flashback. Flashback. São 6 anos de muita animação. Você é o nosso convidado especial. Tocando as músicas que marcaram gerações, os DJs William Marques, Manolo, Mário Sabotagem, Paulo Almeida e Matheus Renan. Aniversário de 6 anos do grupo Os Manos do Flashback. Uma festa imperdível. Só vem! 30 de março, a partir das 17 horas, no Bar do Cabeça. O Point do Flashback. Apoio Clóvis e Margarete. Realização Grupo Os. Sandro Silva confirmou a presença. Sandro, obrigado, hein, cara. Tá muito difícil, a tua agenda também é muito cheia. Vai estar o Paulo Almeida lá. Renan, 30 de 3 de 2024. Os Manos do Flashback, 6 anos, Sandro, de aniversário. A gente faz parte da história desse grupo aí. Um abraço aí para Gi Rocha, o Mário Sabotage também, que vai estar lá. O Bola Mix também. Vai estar a equipe toda do Amazon lá, hein? Vamos fazer lá uma produção ao vivo aí, Sandro. E aí, expectativa lá pro dia 30? Tá tranquilo, tô tranquilo. Feriadão chegando aí, amanhã é feriado, né? Dia Santo. Sim.
Aí sábado também já mais tranquilo, que no domingo já é a renovação, né? Renovação é, já é cristã. Ressurreição, glória a Deus aí. Então, tô tranquilo. Bom, que bom. Vamos chamar aí essas duas lendas aí. Bora. Jurassic Dance. Jurassic Dance? Vamos lá, é. Júnior Mix e Lúcio Mauro, come on. Olha aí, essas duas. Cara, uma honra ter vocês aqui. Essa agenda aqui é super difícil, hein, moçada, para bater aqui. Esses caras são muito ocupados. Essa agenda aqui, olha, Júnior Mix, Lúcio Mauro, tem uma moçada esperando vocês aí. Dê um alô aí para essa galera aí. Mas antes de a gente falar, eu vou falar um negócio aqui, ó. Quando a gente combinou, a gente estava combinando já tem um mês, né? Aí, ó. A vinda dos dois aqui. A gente estava combinando, e aí, como é que vai ser? É, uma hora ou uma hora ou outra, eu não vou tocar. Como é que é? Não, tu vai tocar. Aí eu preparei, aí eles falaram assim, eles que me deram a ideia. Tu faz desse nacional e o resto é com a gente. Então, eu não estou desafiando ninguém não, tá? Dois contra um. Dois contra Rapaz. Um. O William sempre tem que falar assim. O UFC não. O UFC é para lá. Mas porque... eu não estou desafiando não os dois aqui. Porque aqui é para tirar o chapéu, mano, esses dois aqui. Ó. O Sandro, ele é perito em tocar o UFC 90. Sabe o que é o UFC 90? Sim. São galeral, mano, vai? Tem um alô para a moçada aí, tem um monte de grupo de flashback também aí. Bem, primeiramente queria agradecer ao Papai do Céu, né? E depois a vocês, aqui o programa, né? E estou de volta aqui de novo. Hoje parceria com meu amigo Mano J.R. Mix, Jun Mix. Agradecer aqui a produção toda do programa, o convite, William, Sandro, né? E a todos que estão ligados aí no YouTube, aí pelo canal aí. Muito obrigado a todos, pelo carinho, a todo mundo aí, tá? Muito obrigado. É isso aí, quero agradecer aqui o convite aqui do Sandro e do William, que sempre abre as portas pra gente, assim, a gente fica muito alegre em participar. E ter vocês aí conosco, curtindo o nosso som, chega a dar um arrepio aqui, ó. Mas hoje nós vamos arrebentar, não é o UFC, mas nós vamos arrebentar, beleza? Aí nesse dia foi um domingo, né? A gente tava vindo de Manacapuru e a Diana. Aí eu parei lá na casa do Júnior. Aí o Júnior falou que ele vem, né? Junto com o Mauro. Aí eu falei, aí quando ele falou assim, vamos tocar junto. Aí eu falei, back to back? Aí eu falei, não. Não é back to back, as pessoas entendem isso, confundem. Aí o professor vai falar aqui, né? Como é que é diferente de back to back como double deck, como você falou. O back to back é tu pegar duas músicas iguais e ficar fazendo, rodando e passando, rodando de novo e passando, e ficar fazendo todo o tempo os dois toca-disco. Uma música só. O double deck, ele vai tocar uma música e eu vou tocar outra. Quer dizer, mixar. Ele mixa uma e eu mixo outra. E assim nós vamos levando até o final do set. E espero que vocês gostem aí dessa brincadeira, hein? E dois DJ com dois headphones, cada um com... Isso, cada qual com seu headphone. Tá aqui compartilhado o canal, ó. Se trouxeram aqui um adaptador, então tem um fone para cada um. Tecnologia é o nosso favor. Canal Amazon DJs na área, né? Muita tecnologia também. Agradecer a todos os grupos de flashback que estão aqui. Maria dos Loucos está aqui. Também tem a Guerreiros e Amigos. Tem um monte de grupo de flashback aqui que são fã dos caras, já conhece eles e tal. Como eu falei, essa agenda é muito difícil para a gente conseguir dos dois. Os caras trabalham, tem um dia a dia, né, que levam. Mas na década de 80 e 90, esses dois fizeram história. Eu me lembro que eu ficava só assistindo, né, Sandro? Dizia assim, pô, um dia eu chego lá. E aí a gente está aqui hoje para fazer, relembrar as melhores músicas que mexeram com a gente na nossa juventude, né? Eu, William, e outra coisa... A gente vai falar aqui, ó, o Júnior, que foi um dos finalistas lá do Shake. Foi. E o Mauro foi como técnico. Sabia disso? Isso. Na mesma época... Foi quando o Ari ganhou, né? Isso. É a mesma época que o Júnior estava concorrendo no Shake. Aí pintou da Spectrum, né? Também entrei no da Spectrum. Fui classificado, fui para a final. Mas depois teve um imprevisto muito grande e eu não participei. Não, eu saí do... Mas foi... particularmente, por minha pessoa mesmo. Esse da Spectrum, salvo engano, quem ganhou foi o Sobreira, não foi, Daniel Sobreira? Eu acho que sim. Eu estava também, eu fiquei lá pelos quintos, isso. E aí foi Daniel Sobreira também, então sempre está aqui com a gente. A mesma época, né? Ele no Shake e eu na Spectrum, né? Mas foi tudo de bom, foi tudo legal. Bom, moçada,
Véspera de feriado, você sabe que todas as quintas-feiras o nosso encontro sempre será aqui. Eu peço encarecidamente, deixe o seu like para essas duas lendas, para essas duas férias do Flashback de Manaus. É, lembrando que você está na melhor noite da cidade de Manaus, do estado do Amazonas e do norte do país, com o Quinta Mix, com ele, Lúcio Mauro e Júnior Mix, agora para vocês, ao vivo. Bora, bora, bora chegar. Chama. Do that patio. Time to get your sweating on the floor until you can't take no more. As I reminisce, you can guess the rest. Yes, I'm the best of my class. 5, 4, 3, 2, 1. Now it's time to have fun. Get out there and do your thing. Boys and girls, let me see you swing. Move your body till there's smooth paper. Don't stand there like you was wallpaper. I'm a freak, but I excel, and I just can't help myself.
like you, have you understood? I am the one you listen to, cause I'm the one you choose. We'll be right back.
shake your body. When you don't play the back of the wax, bass for your face and a hi-hat makes it super bad. On the floor, we got the party going on and on and on till the break of dawn. Over and over again, we'll be the ones to make you dance. Bust the groove, go crazy to this. This is the one you just can't miss. Feel the bass line heavy pumping, watch the party jumping. But for now, you just don't stop. Yo, DJ, turn the music up. We'll be right back.
did you come from, Cotton Eye Joe? Get out and in for Cotton Eye Joe. I've been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?
Niners. Don't come easy to me. How can I find a way to make it seem?
Production. Touch me till I can get my satisfaction. Push me and then just touch me till I can get my satisfaction. Single day, every single day, single power, I can see you.
E esse foi mais um Quinta Mix. Pra você hoje, 28/3/2024, com essas duas feras aqui, duas lendas vivas, Jurassic Flashback aqui com Lúcio Mauro e Júnior Mix. Cara, tava todo mundo elogiando vocês aí no chat ao vivo aí. Lúcio, parabéns, muito obrigado. Júnior, pode falar aí, o público tá em massa ainda aí, hein? Eu só tenho a agradecer aí a você e aí o Sandro, o Matheus e o Bola, que estão na produção ali. Vocês fizeram show, um show, isso aqui foi um show pra gente, ó. Essa estrutura, né, Lúcio? Justamente, top, justamente. Top, top, top das galáxias. Dois toca-disco totalmente profissional, né, que na última vez que eu brinquei com o Sandro, ele tinha dois PL500, né? Aí o cara falou, mas esse daí o pitch, porra nenhuma. Toca-disco é toca-disco. Não interessa, o pitch é o DJ que faz. Aí o Sandro invocado, então vou trocar pra ver se tu mix. Aí botou o toca-disco e o cara fez cagada. É foda, né, bicho? Desabafo do velhinho. É. Humilhou o Sandro não. Não vou ficar por baixo, não. Vou comprar o 1000. Tá aí, trocou o 1000. O problema era o pitch, é? Diz ele, né? Era ele. Ah! Vamos lá, são histórias aqui. Quinta Mix é isso aí pra você. Lúcio Mauro, você agora, tem um público aí também. Mano, primeiramente agradecer ao nosso senhor, né? Lá de cima, que olha Amém. Pela gente todo dia, né? Agradecer a você, William, ao Sandro Silva aqui, aos meninos que ficam na produção, Matheus e Bola ali, batalhando sempre para levar o melhor para todos que veem a live, né? Cada dia melhora mais ainda. Cada quinta-feira, mais uma novidade, uma mais novidade aqui no canal de vocês. Eu acho isso muito legal. Mais legal também é o propósito que vocês dão, tanto para as pessoas que estão começando agora, como os antigos, como a gente, né? Vocês dão oportunidade para todo mundo. É, vieram... Isso eu acho muito grato. É. Outra coisa do canal que eu acho massa, e sempre bato na mesma tecla, é a cesta básica para quem precisa, cara. É. Muito legal isso. Muito legal, William. Você está de parabéns, hein, William? Então, isso aí, vocês Obrigado. Nunca desistiram do propósito. Isso é muito legal. É uma brincadeira que ajuda os outros, né? Justamente. Muito, justamente. Muito legal. Esse mês está fazendo 3 anos o Quinta Mix. O Quinta Mix começou lá na TV Portal do Parente, não era comigo. E o primeiro convidado foi o Sandro Silva. O primeiro convidado que eu trouxe para o programa, né? E se você ver lá as imagens lá na TV Portal do Parente, lá é, né, tudo primário ainda. A gente estava engateando ainda, até encontrar o Bola. Mas assim, tudo é evolução. E você está evoluindo. Foi evoluindo. Tá de parabéns. Até chegar aqui. E aí de lá a gente lançou o propósito da Cesta Básica, que faz 3 anos. Quero agradecer aí ao Ney Araújo, ao Banana, a Delícias do Pará, Iracema, agradecer J Transportes, cara, segurou muito, muita coisa, o Bola Mix, entendeu? Bola Som, aliás, o ex-Bola, né, que agora... Agora é Rambo. É o Vareta agora. Cara, e agradecer essa equipe aí e dizer que dia 30/3/2024... Não é Vareta, não. Lembra do Fiapo, DJ Fiapo? DJ Fiapo, agora rapaz, esse você não falava muito desse DJ Fiapo, aí fui ver o cara lá tocar. Era só o Ivo. Da me levou aí. Não, além de o cara ser um fiapo, o cara não tocava, era nada mesmo. Eu falei, Sandro. Era um fiasco, então. Mas ele tinha uma propaganda, né? Porque naquela época tu entupia os postes de cartaz, né? Justamente. Aí naquela época ali na Alvorada só dava DJ Fiapo, mano. Pô. Falei, pô, Sandro, aí. Enfim, cara, são essas coisas aí. Mas dia 30/3/2024, a equipe do canal Amazon DJs. Matheus, cadê lá a festa? Vamos lá. Olha aí, Lúcio Mauro e Júnior Mix, se aparecer por lá, vai ser dia 30 agora. Dia 30 bora, de março bora, tem aniversário do grupo volta, Os Manos do Flashback. E agora comentaram na live que tiraram dois dedinhos São assim, 6 né, anos de muita animação. Você é o nosso convidado especial. Tocando as músicas que marcaram gerações, os DJs William Marques, Manolo, Mário Sabotagem, Paulo Almeida e Matheus Renan. Aniversário de 6 anos do grupo Os Manos do Flashback. Uma festa imperdível. Só vem! Festa de aniversário desse grupo maravilhoso, que é Os Manos do Flashback, 6 aninhos de vida.
Sandro Silva vai estar lá, o cara tem uma agenda aí também, igual a de vocês, complicadíssima, lotada agenda, entendeu? Tem show até janeiro de 2025. E aí tá aí com tudo aí, Sandro Silva aí. Mas vai estar lá na bola da Suframa com a gente. Bom, a Iracema, Sandro, acabou de me ligar agorinha aqui ao vivo e vai sortear um jantar de domingo de Páscoa para um casal. Então nós vamos ter aí vai dar certinho, que aí alguém, ou o Júnior, quem é o mais velho aí vai puxar a cesta básica e o mais novo vai puxar o jantar de domingo de Páscoa pro Delícias do Pará. Valendo a cesta básica agora, quem é? Mais novo? O Master. Um ano só, cara? É. Tá bom, vou... Quem é o mais novo, quem é o mais velho aí? É o mais velho. Olha o Júnior, olha o mais velho. É o mais velho, pera aí. Pô, eu achava que era o mais velho mesmo. Né? Porra, bicho. Vamos lá ver. Valendo a cesta. Marimelo. Peraí. Não, é o Neri. Maria... Neri Melo. Eita, galera. Neri Melo. Tá aí que. Tá aí. Vamos aprender a ler, não. Meu irmão. Não, sabe o que quer? Que não, que é. Você, tu bebeu muito. Sabe o que quer? Neri Melo. Cadê a câmera de cima? Matheus, olha aqui na câmera de cima. A câmera de cima. Mano, aqui, ó. Aqui tá escrito em inglês, mano. Então, pra entender isso aqui, ó. Pera aí, ó. Vou botar mais aqui, ó. Eu estou vendo aí, ó. Como é que o rapaz escreve aí, ó. Aí não tem condições, pai. Não tem condições. Ele tá com óculos aí e ainda escreve desse jeito. Mas eu... Vamos lá, jantar de domingo de Páscoa da patrocinadora aí. Ei, você sabia que uma das melhores comidas do Pará não está só lá em Belém? Está aqui em Manaus, na Avenida João Câmara, Novo Aleixo. Delícias do Pará, saindo jantar agora de domingo de Páscoa para você. Vamos lá. Quem é? Pedro Paulo. Pedro Paulo, você ganhou. É lá na Avenida João Câmara, Novo Aleixo. Não tem errado. É em frente ao supermercado Coema. Bem na principal daquela ladeirona lá do Novo Aleixo. Bota lá, Delícias do Pará. Você pode levar a sua namorada, a sua esposa. Entendeu? Era em frente ao antigo Chapéu Guarani, que hoje é o supermercado Coema lá. E aí você está liberado, você está ganhando agora aqui da Iracema, do Delícias do Pará. Uma das melhores comidas típicas da cidade de Belém do Pará, agora em Manaus. Delícias do Pará. Bom, considerações finais. Vai você, tio. Eu só quero agradecer hoje pela oportunidade que a gente teve aqui. Muito legal, super descontraído. E o público participando em massa. Muito obrigado, valeu, público. E deixar meu contato aí para quem quiser contratar para fazer eventos. Ou sou técnico de informática também. Quem quiser desenrolar aí sua controladora que está com problema, não está lendo. Alguma coisa assim com software. O Windows está ruim. Windows e Mac, Junior Mix, 929-8491-2642. O Junior é fera, hein? O Junior é fera nisso aí. É isso aí, querendo agradecer a todos, né? Agradecer os grupos de flashback que estão com a gente aí, sempre participando aqui do programa, né? Muito obrigado a todos vocês de coração, né? Agradecer ao Sandro, agradecer ao William, agradecer a produção toda aqui do programa. Muito obrigado, até a próxima, se Deus quiser e Deus há de querer. Porque nós somos fortes, igual como Jesus Cristo. Obrigado! Amém. Bom, quero agradecer em primeiro lugar a Deus, a Jesus Cristo, por estar aqui fazendo 3 anos nesse mês. 3 anos de vida, 3 anos no ar, 3 anos fazendo bem e fazendo aí, mostrando aí que o nosso tem de melhor essa safra de DJ aí que começa lá da antiguidade, vem aí, semana que passou, que antecedeu aí, tivemos o Matheus Renan, tivemos aí o outro, o Eric Stevens, são da nova safra. Fiquei impressionado, os garotos começaram só com 80, nem viveram isso aí, mas mandaram super bem. Quero agradecer a Deus e pedir que você tenha um ótimo, uma Sexta-feira Santa com a sua família, reflexão, momento de reflexão. A gente sabe que o Brasil está passando por um momento delicado, o mundo está passando por um momento delicado. E domingo de Páscoa, né? É o dia que Jesus ressuscitou, porque ele levou sobre si todas as nossas dores e todas as nossas enfermidades, e pelas suas pisaduras fomos sarados. Em nome de Jesus, amém, domingo de Páscoa para todos nós, amém. Família do Brasil. Abraço é isso aí, Quinta Mix, fica com Deus.
Obrigado a todos que ficaram aqui com a gente até o final, com essas duas feras aqui. Júnior Mix, Lúcio Mauro, meu parceiro e irmão aqui, William Max. A gente está se despedindo de mais um mês, iniciando mais um mês de abril, mas, assim, abençoado, porque domingo é Páscoa, é dia de estar de ação de graças com a família, agradecendo a tudo, a saúde, o nosso bem-estar, então, e primeiramente a Deus, porque Deus é a inovação de tudo. Então, hoje inicia, domingo, quer dizer, inicia o ano de 2024 para todo mundo. Então, muito obrigado a todos. Sábado, tamo junto aí, se Deus quiser, que Ele há de querer, e vamos estar aqui na próxima quinta-feira com Jailson Silva. Oi. Sábado não é dia de furtar a galinha, é dia de ir para os manos do Flashback lá na Bola da Suframa, ok? Não pegue a galinha, vá para os manos do Flashback, beleza. Eu, William, para com isso, que ninguém mais cria galinha mais no quintal, não. Foi isso o tempo, foi isso o tempo. Mas fiquem todos com Deus, que Deus abençoe a todos vocês, que nós vamos amar vocês sempre e vamos estar aqui trazendo o melhor para vocês, se Deus quiser.